falar do peixe arco-íris e das melanotênias, ou dos rainbow fishes. Vem comigo que hoje eu vou mostrar para vocês que são todos os mesmos peixes. Oi, pessoal! Hoje eu vim aqui na estufa novamente para falar dos rainbow fishes ou os peixes arco-íris. E eles são muito bonitos, são peixes que já apareceram em vários vídeos aqui, porque eles são realmente peixes, são coringas. A gente consegue colocar em vários tipos de montagem, a gente consegue ter eles em várias situações. E eles recebem esse nome muito legal de peixe arco-íris, rainbow fish, porque eles têm uma coloração degradê. E eles lembram aqueles tons de arco-íris, dependendo da luz. Você que assiste o nosso canal, que já está conhecendo tudo de peixe, sabe que todos os peixes que têm esse tipo de coloração mais metalizada vão ser super beneficiados pelo uso do LED. Então a primeira dica aqui para quem quer ter melanotênias bonitas e brilhantes no aquário é usar a iluminação em LED, porque elas respondem muito bem. E hoje eu vou mostrar aqui para vocês o que a gente tem de melanotênia, que é o nome científico desses peixes que a gente comumente chama de peixes arco-íris. Essa é a melanotênia trifaciata, red gold, o pessoal chama só de trifaciata, só de red gold, porque ela tem essa coloração mais dourada mesmo na cauda. E o padrão das melanotênias é esse, são peixes que não ficam pequenos, né? Eles vão chegar aí até uns 12, 14 centímetros. As fêmeas ficam muito maiores que os machos, e é bem claro para a gente saber macho e fêmea, porque os machos são mais longilíneos e mais coloridos. Aqui nesse aquário a gente vê todos eles misturados, e eles normalmente são vendidos assim, não são comercializados em casais na maioria das vezes, né? Você tem que ter um olho, escolher lá, pedir ajuda para o seu lojista, mas os machos são menores e mais coloridos. A tendência do uso das melanotênias nos aquários é em aquários comunitários, embora tenham pessoas que montem só de melanotênia e fica muito bonito, porque elas são bem cardinais, assim, dá para montar um aquário muito bonito, mas a gente costuma usar em aquário comunitário. E aí que está aquela questão dela ser coringa, ela vai tanto bem em pHs alcalinos, quanto em pHs ácidos, tanto que aqui a gente está até usando essa rocha para fazer tamponamento, para deixar ela mais alcalina. Então é um peixe que se adapta a várias faixas de pH. Outra melanotênia que você vai encontrar facilmente no mercado e que é muito bonita é a que a gente chama de melanotênia neon ou praecox. Ela é toda azulada e aí ela tem o padrão das nadadeiras vermelho. Então ela acaba sendo toda azul no corpo e as nadadeiras, tanto a cauda quanto as nadadeiras dorsais e ventrais, bem vermelhas. O macho é muito bonito, fica muito vermelho, né? Então é um peixe com uma coloração muito exuberante e é um peixe que você encontra com facilidade na maioria das lojas de aquário. Nesse caso da melanotênia neon, os machos acabam sendo um pouco mais altos, né? Eles vão ficando mais redondos e as fêmeas mais longilíneas. Varia um pouco essa questão, mas é bem clara a questão do dimorfismo, porque os machos são sempre muito mais coloridos. Outra melanotênia muito legal, e essa é bem diferente, é a melanotênia papui. Ela é uma melanotênia importada, então não é tão comum de ser encontrada, mas ela tem um formato de corpo um pouco diferente. Às vezes a gente confunde até com Barbus, aquele Barbus denisoni, que tem um formato mais diferente. Ela não parece uma melanotênia tão clássica, mas ela também é muito bonita, é desse grupo, e ela vai ter menos dimorfismo sexual. A gente percebe o macho mais colorido, mas as fêmeas também são bem intensas na coloração, as caudas bem vermelhas. Então é uma melanotênia que vai dar muito, vai aparecer muito no aquário. Elas são bem coloridas na sua maioria. Outra melanotênia muito legal pra gente ter é a Boisemani. E a Boisemani também vai ter esse tom degradê, como a maioria dos peixes arco-íris, mas ela é mais dividida. Ela, quando está bem aclimatada e bem colorida, ela vai ficar metade amarela e metade azul. Então a coloração não é tão degradê como as outras, ela é mais marcada em duas cores. E ela vai ficar com o mesmo dimorfismo de todas as outras, né? Os machos bem mais coloridos. Ela tem um corpo mais alongado, dificilmente você vai ver ela mais arredondada, ela é um peixe mais alongado naturalmente. E essa coloração azul e amarela fica muito intensa, principalmente em pHs ácidos. Então o pessoal usa muito esse peixe em aquário plantado. Elas são peixes muito pacíficos, que vão se dar bem em aquários de peixes calmos. Não dá pra pôr com ciclídeo, peixes muito temperamentais. E elas vão comer peixes muito pequenos. Assim como a maioria dos peixes grandes, vão sempre predar os menores. E elas são bem vorazes.
Se tiver peixes muito pequenininhos, elas vão predar, mas de maneira geral são muito pacíficas. Aqui elas são no tamanho que a gente chama de matriz, que já são um tamanho adulto. É muito difícil encontrar no mercado nesse tamanho, elas são normalmente comercializadas menores, né? Eu vou até mostrar para vocês o que a gente tem aqui também. Aqui a gente tem as boisemanas no tamanho mais comercial, que vende na loja, que é esse tamanho juvenil. E esse aquário está interessante para mostrar, porque tem um exemplar que está muito mais colorido que os outros. Ele está bem com amarelo alaranjado e uma parte azulada, como eu falei que elas vão ficar. E isso acontece nos aquários de melanotênia, por isso que é legal ter muitos exemplares. A gente vai ter alguns exemplares muito mais coloridos que os outros, e isso faz parte de um processo de dominância. Então o macho mais dominante vai ficar mais colorido, e a gente vai ter outros também coloridos, mas menos coloridos que o principal. E por isso que é legal a gente ter vários do mesmo tipo, para a gente conseguir observar esse efeito de ter um exemplar maravilhoso, com a coloração máxima, bem exuberante. Aqui a gente tem a melanotênia maçã, que também é uma melanotênia muito famosa, muito colorida. Todo aquarista vai adorar ter em casa. E olha só, esse aquário só tem os machos. Já está separado só os machos. E aí se você olhar, você vai achar assim, ah, tem uns mais coloridos e uns menos coloridos. Então tem machos e fêmeas. E não. Como eu falei, tem uma dominância entre os machos. Então alguns machos vão ficar bem coloridos. Se eu tirar esses machos mais coloridos desse aquário, em questão de alguns dias, outros machos vão se evidenciar. Então é isso que é interessante. A coloração desses peixes está muito associada ao harém, ao cardume e à presença de outros indivíduos da mesma espécie, machos e fêmeas. Aqui a gente tem o aquário das melanotênias maçã fêmeas. Aí vocês vão notar que elas são menos vermelhas, embora tenha algumas um pouquinho avermelhadas, mas elas são todas fêmeas. E da mesma forma que os machos, vai ter umas mais vermelhas e outras menos, mas as fêmeas nunca vão ser tão coloridas como os machos. Se você ficou com alguma dúvida, quer saber mais sobre as melanotênias, deixa aqui nos nossos comentários. A gente sempre está falando aqui no canal quando chega novos exemplares. Se você tiver um aquário aí maravilhoso com as melanotênias, manda pra gente divulgar. E continue assistindo os nossos vídeos, divulgando, e até a próxima.